O acidente também tirou a vida de um homem de 65 anos na rodovia Washington Luiz, em Araraquara. O trecho em que aconteceu a fatalidade passa por obras, né? Vitor Gimenez, que está ao vivo, confirma essa história para a gente. É isso mesmo, Ximene. Boa noite para você, boa noite para todos. Uma segunda-feira que foi marcada por trágicos acidentes na cidade de Araraquara. Um idoso de 65 anos, ele morreu após esse grave acidente no quilômetro 272 da rodovia Washington Luiz, na cidade de Araraquara. No total, três veículos se envolveram aí na colisão. Os veículos seguiam no sentido capital e interior, quando o primeiro veículo diminuiu a velocidade devido a obras na pista. Nesse momento, um segundo veículo, SUV, freou bruscamente, fazendo com que o terceiro veículo que vinha atrás não conseguiu parar a tempo de evitar essa colisão, gerando então o engavetamento. O homem, identificado como Álvaro Lissone Lopes, ele era natural de Cosmorama, mas residia na cidade de São Carlos. Ele dirigiu o terceiro veículo, chegou a ser socorrido, mas infelizmente faleceu dentro da ambulância. A esposa da vítima, que também estava ali no banco do passageiro, foi socorrida e está em estado grave na Santa Casa de Araraquara. Há uma suspeita que esse idoso teria passado mal antes dessa colisão. Os outros ocupantes que estavam nos demais veículos, felizmente, não sofreram ferimentos. A Polícia Militar Rodoviária registrou a ocorrência e preservou o local aí para os trabalhos da perícia. A rodovia não precisou ficar interditada, pois os veículos ficaram aí no canteiro central. Então, Ximene, uma situação muito complicada que ocorreu aí nesse dia de segunda-feira na cidade de Araraquara. Infelizmente, esse senhor, esse idoso de 65 anos, perdeu a vida e a esposa está gravemente ferida, internada lá na Santa Casa de Araraquara. Mas o que fica é o registro aí dessa fatalidade que ocorreu na cidade, Ximene. Muito obrigada, Vitor, pelas suas informações.